né? Como eu te falei, é 22 minutos, é Sintomas de Amor, irmão. Uhum. Eu já gravei essas músicas umas 4 vezes. E a galera pede, né? Essas músicas têm 13 anos, cara. E você lembra quando, como é que foi a história da composição dessa música, assim, da 22 minutos? Cara, 22 minutos foi, acho que foi a primeira música que eu compus também. Eu tenho essa coisa de primeira música, né? A primeira sempre... Primeira que eu compus com o Munir Trade. Sim. Ele, pô, Vitinho, você nunca me dá uma moral, que você não manda nada pra mim, uma melodia, não sei o quê. Eu falei, Munir, vou te mandar uma melodia aí. Eu tava, um dia eu tava ouvindo a música do Brian McKnight, né? Que eu sou muito fã também, né? Eu tava na frente do computador, ele fazendo nada com o tecladinho ali. Aquele tecladinho 5/8 lá, que as teclas já tava toda comida já. Uhum. Falei, vou fazer um negócio pra ele. Aí fiz... Porque quem não conhece música, a gente faz música assim, né, gente? Depois a gente mete letra em cima, assim faz. E aí mandei pra ele, pô, que foda, deixa comigo. Aí ele veio com uma parada de umas ideias, 22 minutos e um choro atrás. Achei aquela parada sensacional. Caramba. Corremos, fomos fazer a guia. E aí, pô, quando viu... A música ganhou um corpo tremendo, assim, né, cara? É. É que a gente falou da importância da música, né, cara? Quando a música tem a música... E é difícil essa procura, né? Porque, assim, você vê a pressão que é pra puxar uma segunda música, assim. Né? Por exemplo, você lançou Traição, boom. Rola essa pressão, né? De, porra, tem que achar outra música... Pelo menos com você rolou isso, de, porra, tem que achar outra música tão boa quanto, outro hit. Rola essa pressão? Rola, cara. Você acha que é uma pressão que a gente vai carregar pro resto da vida, né? É, né? Sim. Como, por exemplo, cara, a Traição. A Traição, cara, é uma música que a galera toca muito na pista até hoje. Até hoje. E é difícil de fazer a galera tocar outra música. Sabe? Que nego só quer tocar essa. A galera só quer tocar essa. Fico vendo. Toda vez o nego me marca ainda muito nessa música aí. Traição, Traição, Traição. Eu tenho outras músicas com muito mais números que ela na internet, mas ela virou uma música de rua, não tem jeito. Marcou, né, cara? É tipo a Ana Júlia, né, como é que é o nome da banda lá? Do Los Hermanos. Pra você ter uma ideia, uma coisa que eu nunca tinha visto. Mas eu recebi vídeos o Péricles há um tempo atrás, colocou ela no show dele. E o Péricles tocou ela em swing. Caraca, que maneiro. Olha que coisa maneira. Cara, isso sim. Antes de gravar contigo, a sobrenome? Depois. Depois, né? E tipo assim, recebi vídeo do Péricles cantando swing. Eu nunca tinha visto o Péricles cantar swing, cara. Olha que coisa, coisa absurda. E é maneiro também a atitude do Péricles, né, cara? Porque assim, é um artista gigantesco assim do segmento e por mais que você assim não seja um iniciante, né, sei lá, um artista novo, assim, não é um artista novo, mas mesmo assim ele... abraçou, né, o trampo, né, cara? Sim. Assim, e a gente sempre fala muito desse lance de união, né? A galera, graças a Deus, hoje em dia a galera fala menos, né, assim, sobre isso, mas acho que é uma prova de união do segmento isso, sim, né, cara? Sim, cara. Hoje em dia o segmento tá bem mais unido, sim. É, né? Eu acredito nessa união aí e o que tem feito o samba voltar, né, cara? Sim, sem dúvida. Que a gente pode não perceber, mas a parada já aqueceu e todo lugar tem samba de novo agora. Sim. Né? As coisas estão bem bacanas. Tem novos talentos surgindo aí. Sim. E fazendo a coisa também com excelência, né? Que tem uma molecada muito boa também. Tem o Guganãs, tem o Binho Simões aí também que tá, sim, tá chegando. Muito Binho, né? A galera do De Propósito. Sim. Né? E diversos, Menos é Mais também. Diversos outros artistas aí que estão fazendo um pagode maneiro de qualidade. Que o segmento precisa disso, né, cara? Quanto mais artistas tocando, melhor pra todo mundo, né? Não, sim. Não tem essa de... É o lance, por exemplo, muita gente falando, pô, mas é o sertanejo isso, sertanejo aquilo, aquela coisa toda. Mas os caras sempre tem muito artista tocando, né? De sucesso. E a gente tá tendo isso agora, né? Você vê que... agora a gente tá com a consciência de enfiar o outro debaixo do braço e... E chega aí, mano, vamos cantar no meu show aqui, eu vou no teu e a gente... Tem essa coisa agora. Não, em Goiânia tá tocando pagode pra caramba, né? Na terra do sertanejo. Lá no... os caras estão lá, o pagode tá forte lá. Tem um produtor. Inclusive, até os caras estão gravando um pouco de pagode, né? O Felipe Araújo... Porra, é verdade. Ele fez um projeto agora. Inclusive, até recebi o convite pra ir lá na gravação dele. Vai ter uma gravação de DVD dele. E aí vai ter Ferrugem. E, enfim... Teve uma música, um sorriso agora, se eu não me engano, não teve? Do que ele lançou. Sim. É um projeto que é só pagode, parece, né? Sim. E, pô, isso e é maneiro, né? É da nata também do sertanejo, né? É, exatamente. Você vê como tá a nossa força hoje, tá voltando aí, né? Tá, o jogo virou, né? Sendo visto, né? O jogo tá virando. Né? E o Felipe Araújo é bem pagodeiro mesmo. Ele já tinha gravado uma música com o grupo Camisa 10, que é lá de Goiânia. Ele gravou uma música lá com eles. E agora gravou um projeto só de pagode. Daqui a pouco a gente... Sim. Puxa ele do sertanejo pro pagode, né? Nossa, já. E os projetos, Vitinho? Assim, qual os próximos passos? Assim, acredito que lançar o restante do DVD, né? O que você tem em mente, assim, pra carreira futura aí do Vitinho? Então, cara, tô acabando de lançar, né? Esse projeto Retomada agora. A gente tá lançando agora devagarinho, né? As músicas agora pra galera sentiu um pouco de saudade, né? Tu tá segurando galera... mais, né? A música, né? É, a gente segura pra poder dar aquele caldo, né? Também eu não gosto muito de ficar soltando música tudo de uma vez só. Uma das boas coisas que eu aprendi lá com o pessoal da gravadora também, algumas reuniões que a gente teve, a gente suga tudo, né? Que esse planejamento é muito importante, que se você solta também tudo de uma vezada só, você não dá tempo da galera prestar atenção, você divide opiniões, né? Sim, sim. Então eu não gosto muito dessa coisa. Solto uma aqui, deixa eu ver qual é o resultado. Daqui a pouco solto mais outras. Não demorando tanto também ao mesmo tempo pra poder não... Né? Aí tô lançando por levas. Lancei o volume 1, agora vai vir o volume 2. É porque a gente precisa de um tempo, né, pra gostar da música, né? Comigo acontece isso. Então, acho que todo mundo acontece, né? Às vezes tu escuta uma música e fala, pô, música é legal. Aí escuta de novo... Na quinta vez, de repente, você já tá cantando a música, né? E às vezes não dá nem tempo disso acontecer, né? Cara? Isso é a música, às vezes, tocando na rádio, né? Martelando ali 2, 3, 4 vezes ao dia. Já é difícil de chegar na galera, você imagina se solta tudo de uma vez, aí dá a galera pra escolher. Eu gosto dessa. Acabou sendo estourando nenhuma música, né? E o foda é que a internet tá com essa pressão agora, né? Tipo, todo mundo quer lançar coisa nova o tempo todo, e gravação, e não sei o que, aquela coisa. E sobrecarrega mesmo, né, cara? Porra, tem dia que tem, sei lá, fora os lançamentos de todos que estão acontecendo, mas, porra, toda semana tem coisa nova, todo dia não sei o que. Tá... É muita coisa nova todo tempo, né, velho? Eu considero que você acaba botando uma música sua pra brigar com outra sua. Tipo, se canibaliza ali a parada, uma come a outra, né? Tipo isso. Dá um tempo pra galera ouvir, pra galera gostar e tal. Eu gosto daquela coisa de trabalhar direitinho a música. Antigamente era assim, né, Leandro? Sim. Antigamente uma música você lançava, ela tocava na rádio, pô, 1 ano e pouco. Caraca, isso hoje é surreal. Lembra como que era? Sim, lembro, pô. Coisa não era essa correria que é hoje, né? Hoje em dia tá todo mundo muito acelerado, né? Não, os grupos lançavam, era um CD por ano, né? Cara, né? Um CD... Não, um CD de 2 anos. 2 anos, né? 2 anos, sim. E tinha todo um trabalho pra fazer, tipo assim, a galera escolhia repertório com calma, e tu ficava ansioso ali pra ver o trabalho do grupo, né? Só que hoje em dia é isso, né, cara? Acho que sobrecarregou demais, assim. Você tem grupo de pagode, você canta e sonha em conquistar um espaço no meio da música, então se liga só nessa oportunidade. Se você tem grupo, você quer fazer um audiovisual bacana, quer aprender o que a gente faz no canal do Leandro Brito, que ajudou a impulsionar tantos trabalhos, a gente tem um curso aberto. Vê o link, tá na descrição. Comunidade Fora da Média. Se inscreva lá pra gente poder passar pra você as dicas ali do YouTube. Se você quiser pegar os segredos, o link tá na descrição. Corra e aprenda através da Comunidade Fora da Média.